Bom dia, galera. Vamos começar nosso domingo gostoso aqui na chácara, fazendo um churrasco. E olha quem veio visitar a gente. Vou tentar pegar ela a hora que ela estiver cantando pra vocês verem, mas não é fácil não. O Gabriel tá ali. Vai tratar dos peixes, Bi? Nossa, é muito petitinho, né? Fala alto pro pessoal te escutar. Nossa, é muito petitinho. Fica petitinho. E você, Lele, o que você tá aprontando? Vou jogar sinuca. Vai jogar sinuca? Fala alto. Vou jogar sinuca. Mas agora eu vou ter que esperar ele jogar porque é só de dois, porque precisava de mais um. É, precisava de uma dupla, né, Lê? Aí o Biel, pra ser sua dupla. Eu vou fazer na truca. E ela foi embora. Bora começar os trabalhos. Hoje é domingo. Feijãozinho, mais arroz refogando. Fazer uma saladinha. Já colocaram a churrasqueira, ó, pra começar. E bora de domingo de churrasco. Lelê, roubaram o seu prato? Fica baba ali. Vamos dar pra Lili. Olha pra tia, olha. Dá só um sorrisinho. Ui, ai, ai, tá bravo o negócio. Que tá baba, filha? Vai, Lê, pegou? Tira, Lê, tira. Tira, Lê, vai. Pera aí. Nossa, que tamanhão que ele tá. Olha, gente, o peixão que eu peguei. Como é que chama, Lia? Isso aí que você tá comendo, filha?
Como é que chama? É popoca? Liara, posso pegar mais uma popoca? Gente, pode ela. Tá? Ela não quer falar pra tia. Como chama? Como é que chama? Fala pra eles. É papoca. Fala papoca. Empresta? Oi, Oi, Lia. Oi, galerinha. Você tá fazendo arte? Não. Não, eu acho que tá, hein? Tava assim. Olha ela aí, Lelê. Essa é minha priminha. É que levantar, tira esse balde da frente. Nossa, que belezinha, meu Deus. Não tá fazendo lama, não. Você está fazendo um bolo de areia aí, de terra? É assim, né, tia? Peraí, não grava ainda, tia. Já estou te gravando. Aí, Lelê. Gente, não, onde que eu vou sentar? Senta aí do ladinho da Lia. Ô, não é possível que você tá com o popozão tão grande. Ô, pai, não precisa ficar sentado, não. É só ficar agachadinho assim pra deixar a Lia sentada. E o marido segue cuidando das coisinhas. Fim de tarde. Delicioso. Primeiro, tia. Vai, Gabriel. Eu sei que assim não vai valer, tia. Eu sei que assim não vai valer, galerinha. É assim, não vale. Agora eu vou ganhar só de
Faz assim, Camila, faz assim. Sai, Lê, deixa eu filmar. Pode ir lá, vai. Aê! Vem, Lelê. Que lado que eu vou? Oi, galerinha. Oi. Galerinha. Oi, galerinha. Eu vou voar. Oi. Mãe, eu consigo voar. Vai. Bom, galerinha, esse é meu primo, galerinha. É. Oi. Gente, vocês já pensaram uma coisa? Tem o tênis de colocar o pé, tem o tênis de jogar tênis, o jogador de tênis.